Tem dois caras, tá defendendo. Aí vem lá, Dedezinho. Abriu o chute pro gol! Gol! Do Taubaté! Ele! Luiz, número 5, e foi um belíssimo gol! Ele bate, faltando 15:25. Esticou, grande fita no gol! Salva o goleiro na trave, o rebote! Gol! Do Campo Mourão! Ela pega no goleiro, pega na trave, bateu na cabeça! Na hora das trocas, bem estudado aí pelo técnico Leandrinho e agora pro partido então, de Juninho. Então ajeitou a batida pro meio, então pro gol! Gol! Do Campo Mourão, consegue a virada, restando 6:47. Que jogadaça do Tom, hein? Ele fez ali o pivô, abriu a bola, aí a inversão pra ele, aí ele entra sozinho, ó, o Lé deu um tapa, ele só bate pro fundo. Olha o gol! Gol! De novo ele! Acabando com o jogo! Grande, Tom, sem desafinar! Restando 4:45, que categoria! Veja só, ele leva a jogada, faz a fita, escapa, escapou da pernada. Aí deu um tapa entre as pernas. Puxou, tentou bater de canto, gol tá aberto! Gol! Adivinha de quem? Adivinha de quem? Ele fez sinal de três, quer dizer que aquele primeiro não foi dele. De novo o Tom, 4 pro Campo Mourão, 1 pro Taubaté, o goleiro Linha tava lá, errou o Vitinho. Gol aberto, ele só deu aquela cavadinha, ó, e de prima, sem olhar pro gol, hein? A bola gira, passa do lado do Luiz e morre lá.